The rooster of Barcelos is one of the most common emblems of Portugal. This emblem celebrates an old legend that tells a story of a dead rooster who miraculously intervenes to prove the innocence of a man who had been falsely accused and sentenced to death. O Galo de Barcelos é dos emblemas mais comuns de Portugal. Este emblema celebra uma velha lenda que conta a história de galo morto que intervém milagrosamente para provar a inocência de homem que tinha sido falsamente acusado e condenado à morte. For more on the story, hit the like button and subscribe to get notified when the video is uploaded. Por mais sobre esta história, clique no botão gostei e inscreva-se para ser notificado quando o vídeo for carregado.